essa música aí. Tu fala sobre fama, pá, mas passa a visão. O que pra você o sucesso tem de bom e tem de ruim? Mano, sucesso tem vários bagulho bom. Acho que não tem nada de ruim, não. Só tem o preço mesmo. É, mano. Nós que existe, nós tem que manter, né, não? É, tem que levar no brindão. Tá ligado? É, então é isso, então. É isso. Ó, pega a visão. Sucesso. Tudo na vida tem dois lados. Aham. Certo? Certo. Tem hora que a nota é dez, tem hora que a nota é dó. E eu quero brincar com essa tua música aí, ó. Nota dó? Lançou. É. Nota dó também é braba. Vou falar uma situação ali no telão ali e tu levanta a placa. Se tu concordar, tu levanta a nota 10, tá ligado? Aí. Se tu for contra, tu levanta isso daqui, ó. Nota dó, pegou a visão? Aí tu comenta também, já passou pela situação. Então nós vamos brincar, já é? Bora. Vou passar a situação no telão ali. Se for pá, é nota 10. Se for chute, é nota, já é? Se for pá, é 10. Se for bronze, é dó. Então já é, lança aí então, no telão. Deixa só pegar a visão aqui, certo. Vai. Um amigo de infância que tava sumido aparece do nada, diz que tá com problema e pede pra ficar 10 dias na tua casa. É nota 10 ou nota dó pra ele? Pô, depende do amigo, depende da situação, tá ligado? Pode ser tipo assim, nota 10 ou nota dó, depende do parceiro, tá ligado? Mas levanta a placa. Mas é isso, vou levantar nota 10, nota 10. Nota 10, vou deixar o amigo forte? É, se for um amigo bom, vou deixar forte. Então já é. Isso. Bora pra próxima. Fala tu. A mina mais gata da rua, que nunca te olhou antes da fama, te mandou um direct chamando pra sair. Ih, nota dó. Nota dó. Nota dó pra quê, hora. Por que, Tizinho? Nota dó? Por quê? Nota dó pra hora, papo reto. Nota dó, Tizinho? É mesmo. É, papo reto, é papo, mano. É bobo nem nada. É isso, que pico pra cima. É isso, tá brincando. Próximo. O parceiro te convida pra fazer um feat, mas depois desaparece. Aí você descobre que ele já gravou com outros caras e te esqueceu. Só que ele assume o erro e pede desculpa. Assume o erro e pede desculpa? É. Ah, mano, tipo assim, suave, nota 10 pro parceiro, que foi o sujeito que me chamou. Mas nota 10. Ah, botei errado, pera aí. Suave, nota 10 pro parceiro. Nota 10, quer dizer. Nota 10, né? Assumiu o erro, suave. É, pique, então já é. Aqueles pique também. Então vai. Vamos pra próxima. Você tá a noite toda olhando pra uma gata sozinha na pista de dança. Ela chega junto, te convida pra sair da festa, mas diz que vai te levar pra um lugar secreto. Um lugar secreto? Tá parecendo até aquela brincadeira. Lá. Fala o bagulho de novo. R$2 é um presente misterioso. Papo é. Tá de mancada. Mano, pega a visão. Você tá a noite toda com a mina te olhando. Bah, pega a visão? A mina tá me olhando. Ali no baile, a mina tá com um pátio olhando, você tá olhando pra ela também. Aí ela te convida pra sair da festa, mas ela quer te levar pra um lugar secreto, meu. Mano, se quiser ir comigo, vai pro lugar que eu quiser, nota dó. Papo reto, senão eu não vou acompanhar ninguém, não. Você é de gay, não, você claro, é bom. Claro, tá brincando. Tu não gosta de surpresa, não? Que? Não gosto, não, mano. Depende da surpresa. Mas essa surpresa nessa situação aí, quero pagar pra ver, não, filho. Mas aí, pega a visão, tu prefere que é R$2 um presente misterioso? R$2. Já é. Vou dar a próxima, produção. O mano te pede um trabalho, você ajuda, mas ele não consegue fazer nada certo, mano. Você vai demitir, mas ele te pede uma segunda chance. E aí, mano? Contratou um parceiro, será que ele não tá fazendo nada certo. Uhum. Aí tu fala que vai demitir, ele te pede mais uma chance. Pô, tipo assim, mano. Dá mais uma chance com o anotador pra ele. Pra eu chegar no ponto de demitir ele, eu já dei mais uma chance pra ele antes, tá ligado? Então é anotador, mano. Papo reto, tá pagando. Sem leme, né, Tê? É isso, claro. Já te dei a chance. Pra chegar nesse ponto, já teve a chance. É isso que ele tem. Tem mais, produção? Ah, aí. Tem... Eu sabia que tem falado aqui que tem vídeo teu dançando. Qual foi? Tem vídeo teu dançando, cara. Tem vídeo meu dançando? Aí, bora ver se é nota 10 ou nota dó. É isso. Solta aí, Duda. Solta aí. Qual foi desse vídeo, cabelo? Ah, já vi. Eu tava quebrando maneirinho esse daí, fi. Pop Smoke na relíquia. Sabe dançar, Tizinho? Pô, isso daí é nota dó, porque eu tava aprendendo ainda, mas agora já atualizei o gotejo, agora já adquiri o gotejo já.
Já tá com o Sueli? Já tô com o Sueli. Então, bota. Caralho. Aí, tá tilt. Notador. Um de mês, tá? Esse daí tava aprendendo. Tava aprendendo? É, tava aprendendo. Então, na próxima você... Na próxima eu vou lançar um quente.